Enfim, quero ser breve para a gente ter tempo do debate, mas tendo total acordo com quem os que me antecederam, dizer que eu, assim como muitos, sou absolutamente apaixonado por futebol e confesso que tenho assistido alguns jogos da Roma. E até porque é bem melhor que assistir essa semana. E não digo que os negócios são parecidos. Dizer que houve um amadurecimento muito grande no que diz respeito à separação de algumas coisas. Essa população brasileira em um momento deixou de ser absolutamente vinculada à sua apaixonada pelo futebol, mas houve uma compreensão muito pouco imaginada por todos nós. O que isso significa? O que essa Copa do Mundo representava, representou e o que está em jogo, efetivamente? Isso se vê claramente nas ruas, nas manifestações, onde as pessoas não deixaram de assistir os jogos, onde as pessoas não deixaram de despertar a sua paixão, mas evidentemente tem na ponta da língua todas as suas queixas. Mas evidentemente tem clareza do que representa isso. Há um quantitativo enorme da população brasileira que hoje faz a leitura muito pertinente do significado da Copa, independente das suas paixões. E isso é muito curioso e muito importante, porque o calendário da Copa, e é muito importante também aqui da África do Sul, o calendário das Copas, ele é pensado pela FIFA, e a FIFA talvez seja a empresa privada que melhor representa a relação do capital com a percepção das cidades. O objetivo, a lógica, o funcionamento da FIFA, a sua diretriz política, talvez seja o maior símbolo de um capital absolutamente irresponsável, que representa uma das maiores violações de direitos humanos na hora de se construir um projeto de cidade. Não à toa, sai para o sul, vem para o Brasil, vai para a Rússia, vai para o Catar. Abertamente, os dirigentes da FIFA dizem que esses são países onde mais facilmente os acordos podem ser feitos. Isso foi dito abertamente pelos diretores da FIFA. E que acordos são esses? E por que esses países são escolhidos? O que está por trás, o que eu acho muito sintomático, é o papel que essas cidades, que essa concepção de cidade em disputa, ganha na Copa do Mundo. A Copa do Mundo é um grande negócio. E não é só o interesse da FIFA, mas quem são os sócios da FIFA em cada lugar onde se estabelece a Copa do Mundo? Quem são os sócios da FIFA no Brasil? Quem ganha com a Copa do Mundo no Brasil? Por que a Copa do Mundo no Brasil tem 12 estados sérios e não 8, como pré-determinado, inclusive, a própria FIFA? Por que esses lugares são escolhidos? Que relação existe entre governos estaduais e entre eles? Que relação existe com a concepção de cidade que passa a figurar diante dessa disputa? Por exemplo, com o nosso debate no Rio de Janeiro, eu queria dar um exemplo muito concreto disso. O Rio tem um cenário do Maracanã, já citado aqui, um grande episódio. O Maracanã, ele é um símbolo, talvez, dos mais imponentes e importantes da democracia do Rio de Janeiro. O Maracanã, quando ele é pensado para a Copa de 50, ele é pensado nos projetos de cidade e de um projeto de sociedade. Por isso é pensado no grande estado, por isso é pensado no lugar que foi estabelecido, por isso é pensado nas geraldas, nas cadeiras e na arquibancada, um estágio que pudesse comportar ali um conjunto maior de diversas classes, um grande espetáculo relacionado à democracia, cidade e futebol. Isso tem grande significado na história do Rio de Janeiro. O Maracanã de hoje tem também um grande significado para esse outro Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, e não é só o Rio de Janeiro que é mais da Copa, o Vladimir está correto, mas o Rio de Janeiro vira um grande laboratório de projeto de cidade pensado pelo capital. Não à toa, o Rio de Janeiro tem um calendário mais agressivo dos grandes espetáculos do planeta. E tem no Maracanã uma síntese, um símbolo muito pertinente dessa concepção de cidade. Maracanã é privatizado, o espetáculo é privatizado, a população.
estar dentro do estúdio e uma reunião passa a ser o maior símbolo do encarecimento da cidade e da segregação das empresas da cidade. Uma empresa, e não por acaso, pertencente ao seu arco batista, é contratada para fazer um estudo de viabilidade técnica da privatização do Maracanã. Eu acho que vale muito a pena ler o estudo feito pela EMX quando vai ser o Maracanã. Porque esse documento é contundente de uma concepção de cidade, não de uma concepção de um Estado. Por exemplo, eles dizem abertamente na página 4 que tem que haver o descontamento do parque aquático e do centro de atletismo, está falando do Júlio Leopardo e do Sérgio de Barros. E diz que é fundamental que se construa ali, aí já na página 12, um grande estacionamento. O estádio de atletismo do parque aquático, por sua vez, apresenta altos índices de ociosidade, não tendo sido utilizados como os Jogos Pan-Americanos de 2007, quando foram construídos novos equipamentos para as mesmas finalidades e aumentou ainda mais os níveis de ociosidade. A concepção da IMX de ociosidade destoa completamente de qualquer um que conhece o dia a dia do Júlio de Lamar e do Santos Barros, que tem uma quantidade enorme de projetos sociais acontecendo de formação daquelas, mas porque a percepção daquele espaço não é para isso. E eles abertamente defendem que é indispensável que exista maior espaço para a circulação de pessoas, bem como que seja construído um estacionamento ao menos para 2.000 vagas. Isso é escrito no documento da EMX. Por trás do que vai se defendendo, eles simplesmente dizem o seguinte na página 24 do documento da EMX. Eles dizem que deixa de ser um estádio de futebol para ser um centro de entretenimento na sociedade espetada. E diz que realização de shows é uma receita importante a ser considerada. E depois afirma a seguinte coisa: os preços cobrados para a sua realização podem ter enorme variação, dependendo do posto do evento e das condições locais do mercado. Isso diz muito, porque quem determina o que será o Maracanã é o interesse do mercado. Porque é uma sociedade de mercado e é uma cidade de mercado. É uma cidade de mercadoria, é uma cidade de comércio, é uma cidade de negócios. Onde o planejamento urbano passa a ser pensado pela lógica do capital. Onde o planejamento
junto com o Odebrecht. Porque, aliás, todos nós já sabemos. E anunciamos antes. Nós anunciamos antes, nós falamos antes. Posso anunciar antes quem vai ganhar. Quem vai ganhar será Odebrecht e MX. Não precisa abrir o envelope. Isso causou um grande constrangimento para abrir o envelope, que é o que a gente ganhou. Foi Odebrecht e MX. Porque são cartas marcadas. Porque são cartas marcadas dos sócios. Porque são eles que governam o Rio de Janeiro. Porque são eles que decidem na esfera privada as decisões do governo. Todo o sistema de transporte do Rio de Janeiro está na mão das construtoras. Todo. Tirando os ônibus, que está na mão de um outro grupo, o trem, o metrô e a barca são administrados, é a gestão das empreiteiras do Rio de Janeiro. As decisões mais importantes sobre o conteúdo urbano do Rio de Janeiro, quem decide é o capital privado. A decisão pública é feita pelo Estado privado. É isso que está em jogo. Esses grandes eventos servem para reforçar esse projeto de cidade e esse projeto de poder. Na página 30, o que é mais perverso e é a consequência desse projeto de cidade, desta lógica de contato, eles dizem a seguinte coisa para esse livro. Como é que os clubes, inclusive são vários, como é que o clube vai ganhar dinheiro na Copa do Mundo? É fácil, porque vai ganhar dinheiro na bilheteria. Estou lendo. Com o aumento da presença da mudança do perfil do público e, consequentemente, aumento do valor médio dos ingressos. Isso está escrito no documento de viabilidade técnica do processo da Maracanã. Primeiro que isso não é um documento de viabilidade técnica. Isso aqui é uma defesa de um projeto de cidade e de uma concepção privatista onde o poder público se submete. O que está em jogo nesse momento não é mais se vai ou se vai demorar. O que está em jogo nesse momento é que a Copa que tentaram vender, essa não foi vendida. A Copa que tentaram ter, a Copa que era para criar um mar de ilusões, essa foi derrotada. Essa não foi vendida. Independente da satisfação e do prazer popular de assistir a alguns jogos, a crítica foi construída e ficou. Isso tem enorme importância no Rio de Janeiro. Porque o Rio de Janeiro não acaba na Copa. O Rio de Janeiro tem mais 2 anos para que a gente enfrente a Olimpíada. E essa é uma batalha que não pode parar agora e nascer em 2016. Essa é uma resistência que tem que ser permanente, pedagógica, de um grande debate. A gente não pode permitir que o Rio de Janeiro reforce, repita esse conjunto de absurdos que acontece hoje no Brasil. Porque muito caro e a consequência é absolutamente dolorosa. A nossa capacidade de resistência, de deduzir, pedagógica, inteligente, criativa, que nasceu para agora, tem que ser combustível para que a gente não permita que isso se repita no Rio de Janeiro. No lugar da cidade, da cidadania do aplauso, da cidade do espetáculo, onde somos pacíficos, onde a nossa cidadania do aplauso, a gente precisa trocar o projeto de radicalização direta da democracia, onde a capacidade de organização de decisão dessa população em nada afeta a nossa institucionalidade, mas a nossa institucionalidade, depois de julho do ano passado, precisa ser repensada à luz